que eu vou dizer, meu bem. É que o homem de cabelo no peito tem um peito cabeludo e a mulher não tem. Que diferença da mulher e o homem tem? Peraí que eu vou dizer, meu bem. Pronto, cantei. Tá bom? Chega, mulher! Foi chique, tio. Foi difícil, tio. Não foi, né? Fala pra Lorena. Ele tem cheiro de quê? Pinga! Tem cheiro de pinga! E é ruim? Ai, meu Deus! Eu não vou te acudir! Eu não vou te acudir! Chico, eu não vou te acudir você, sabe por quê? Eu sou um cara feliz, ó! Que diferença da mulher não me tem! Espera aí que eu vou dizer que eu tenho! E que o homem de cabelo não tem! Tem um peito cabeludo e a mulher não tem! Quem é essa coisa linda aqui? É a Maria Gabriela! Abre a festa! Eu não posso, Maria! Ah, não aguento mais! Abre a festa! Que foi isso, tio? Puxou. Ai, meu pai! Machucou? Ele tá vendo,